Seu pai falou com você? Falou o quê? Sempre a mesma coisa. Fazendo de conta que é o grande pai. Ainda por cima imitando seu tio, que é outro, que só sabe fazer sermão. Olha lá. Pelo visto, ela já se enturmou com a família inteira. E todos vão ficar muito encantados com seu jeitinho brejeiro e caipira. Para de implicar com a sua irmã. Ela encantou a família toda, sim, porque é uma menina simples e educada e que conhece o seu lugar. Daqui a pouco o filho do patrão dá o bote e leva ela pra cama. Ué, qual é o problema? Se engravidar, tira. Que é? Que deu em você? Sandra, escuta bem. Eu sou uma pessoa muito paciente. Qualquer um faz de mim o que quer. Mas eu também tenho meus 5 minutos de perder a cabeça. E aí você sabe. Você sabe o que pode acontecer. E fique longe da sua irmã, que você não é uma boa influência para ela. Nem para ninguém. Já sabe que entrar na piscina nem pensar, né? Tá com medo que eu ponha o biquíni e desfile, tá? Ah, pode ficar sossegada, meu bem. Teu marido não tá aqui pra olhar. Tia, você viu como é que eu tô nadando bem? Meu amor, você tá me molhando toda. Eu já vou. Peraí. Você não perde por esperar. Tô ali.